discutindo, gente. E sabe o que, que é, mãe? Às vezes a Paty tem razão, mas agora já tá virando implicância com ele. E tipo, ela fica o dia inteiro no celular e ele o dia inteiro no computador. Mas eu já falei pra ela, sabe? Que ela implica demais com o Gabriel. Porque, veja, pela idade, olha a idade do Gabriel. Sim. E ela bate de frente com ele. Parece uma criança, né? Parece uma criança. Às vezes ela é pior que ele. Peguei no pulo. Tipo, eu fui começar a gravar o vídeo e eles começaram a discutir, velho. Eles já estavam brigando, mas eu comecei a gravar, tipo, justamente o momento. Eu tava esperando isso. A parada é que, tipo assim, a gente sabe que o Gabriel, tipo, é viciado em computador e ele passa muito tempo. Só que a Patrícia meio que já tá implicando demais com ele, porque o Gabriel já deu uma reduzida bastante. Inclusive, hoje é segunda-feira. Ele passou o final de semana inteiro longe do computador. Ele foi pra casa do pai dele, fez várias coisas, entendeu? Aí ele chegou hoje da escola, fez todas as atividades da escola e foi jogar o computador, porque eu deixei, ele pediu pra mim. Agora assim funciona. Ele só joga quando eu deixo. Só que a Patrícia, gente, não é de hoje isso não, tá? Ela realmente implica com tudo. A Patrícia é meio criançona, na realidade. Não é por mal, não. Eu não tô defendendo o Gabriel, mas aqui, tipo, é engraçado. Mas, bom, vocês sabem que eu sou o homem da casa, então eu tenho que dar um jeito nisso aqui, gente. A gente vai ter que chamar os dois pra conversar e dar um basta nisso aqui, né? A minha mãe já tá estressada já, coitada. Tipo, ela tem que cuidar de tanta coisa já, limpar a casa, fazer comida, fazer um monte de coisa. Ainda mais ficar, tipo, dando bronca em marmanjo, né? Que o Gabriel tem 12 anos, Patrícia tem seus 25, sei lá, e vão ficar brigando por coisa boba. A gente vai ter que conversar, tem que sentar no cantinho, tem que analisar a situação e ver quem... Acho que ninguém tá certo na realidade, mas acho que conversando tudo se resolve, tá, gente? Vamos lá entender o que aconteceu, vamos conversar com poucos dois. Fez situação que engatou do dia, é isso, velho? Você sabe que, né, irmãos, pra mim, tem que ficar junto, não pode brigar. Gabriel, o que aconteceu, velho? Sei. Eu tinha acabado de terminar todas as minhas atividades, tinha acabado de ligar o computador e ela ficou implicando comigo. Já tinha feito as tarefas, né? Eu tinha feito tudo já. Estranho, velho. Por que a Patrícia tá fazendo isso? Sei. É, eu vou falar com ela, tá? Só implica comigo. Não, relaxa, eu vou falar com ela, mas você pode voltar a jogar no computador, foi eu que deixei. Tá. Tá, mas espera, não vai agora também, né? Senão você vai arrumar problema com ela. Mas aí eu vou chamar vocês dois pra conversar junto, que isso tem que acabar, velho. Tá. Você é mais velho que ele, Patrícia. Mas, meu Deus, esse PI internado, esse computador, ninguém vê isso. Gente. Mas, Patrícia, é demais, você implica demais. Implica, o PI chega uma hora da tarde, ele vai sair 10h30 da noite não, do computador. Mas ele já tinha feito lição. Não importa. Claro, Paty, ele pediu pra mim e eu deixei ele mas jogar. Mas não importa, véio. Eu não deixei. Ui! Entendi. Entendeu? Mas não, é tipo, que você tá implicando com ele. Gosta de fazer comigo, velho. Não, não é implicância, cara. Meu Deus, ele já chega uma hora da tarde e larga 10h30 da noite é que do computador. Mas ele ficou o final de semana inteiro brincando. Ah, mas ótimo. Que bom, não. Ele tem que ficar mais. Então, eu entendo. Você também acha que ele não pode ficar demais no computador o dia inteiro. Só que, Patrícia, pensa bem. Ó, foi final de semana. Hoje é segunda-feira. Ele foi pra casa do pai dele. Ele foi passear. Ele passou sábado e domingo sem o computador. É, eu também concordo com isso. Aham, e daí ele vai ficar o dia inteiro. Não, precisa. Não é. Mas podia vai ter deixado ele ficar um pouquinho, pelo menos, entendeu? Mas ele ficou um pouco. Não, mas é que assim, a regra foi o seguinte, eu falei, Gabriel, a partir de hoje você vai ter que pedir pra mim pra mexer no computador e só vai mexer se não tiver nenhuma atividade pra fazer. Ele chegou, pediu pra mim, ele tinha atividade, fez atividade e aí ele foi no computador, entendeu? Tipo, tanto que já é quase 3 horas da tarde. Então, tipo, já tinha que deixar. Eu vou fazer o seguinte, então, ó. Entendi. Você lembra que a Patrícia, ela implicava comigo? Implicava, não, ela vai ter. Ela implica, não, ela implica. Só que eu entendo que às vezes a implicância dela é pro bem. Sim, às vezes não, porque a Patrícia é super protetora, gente. Uhum. Só que às vezes, Patrícia, você não percebe que você implica demais. Às vezes não percebe. Só mas gente às vezes que o Gabriel tá também fora. Implica com ela. Não, eu sei. Às vezes ele implica. Não, e você não briga com ele. Só que a Patrícia, ela olha. É só que você é mais velha, Patrícia. Exatamente. Você é mais velha que ele. Às vezes você briga você não, com ele porque do tamanho dele. Viu, mas entendeu? Por que você não briga com ele quando ele implica comigo? Responde. Não, responde. 5 segundos. 1, 2, 3. Quatro, olha a idade do Gabriel cinco. Pra tua idade. Tá, mas ele não pode ser chamado a atenção? Não, ele pode então, ser mãe, a partir atenção. De hoje, quando você vê o Gabriel implicando com a Patrícia, você brinca com ela, acabou. Pronto. Pode ser assim, resolvido? Pode ser assim. É, ela tá só com um raivinha por causa disso. O que a gente não quer é que você se coloque no nível dele. Eu não me coloco, caramba. Vamos fazer assim, vamos começar a brigar as duas agora. Vamos fazer o seguinte, vamos chamar o Gabriel, vamos sentar e vamos resolver. Pode ser? Ok.
Pode ser, mãe? Que daí eu vou ficar discutindo, gritando alto aí, verdade, nada. Verdade. Pode ser? Tá. E coitada, a mãe tá de cabelo branco já, de tanto... Vai, Gabriel, vem cá. Vamos conversar e resolver isso aí, vai. Chega de briguinha vocês aí. São velhos, os dois. Ó, ó a cara dos dois, ó, já. Ah, eles se gostam, tá só... Não, óbvio que eu gosto dele, eu amo ele. O Gabriel, ele sabe disso. Que lindo, cara! Mas ele tem que admitir que ele exagera. Não exagera. Você acha que o tempo que você fica no computador é certo? Ué, mas eu já tinha terminado todas as lições. Não, a pergunta que eu disse, que eu fiz é, você acha que o tempo que você fica no computador é certo? Não sei. Responda certo. Não. Responda. Responda certo. Não é, só fica não, muito. Não, é certo. Mas eu só vou mexer no computador quando eu já fiz todas as lições de casa, que eu me pede, e todas as lições da escola. Viu? E deixa eu fazer uma pergunta. Isso, mas é certo agora. Ficar da 1 hora da tarde até 10 minutos? Mas eu não fico todo dia assim. Oi? Eu não fico todo dia assim. Se alguém não mandar você sair do computador, você sai? Já não fico, não. Eu, quando tenho atividade, eu vou entrar no computador lá por 4 horas. 4, 3 horas. 4, 3 horas. Duas. Vamos resolver isso aí de um jeito melhor. Tá? Vamos estabelecer um horário pra ele ficar aqui, pra ele se sinta confortável. Isso, eu já estabeleci. Mas a Patila fica no celular o dia inteiro. Cara, mas não é a mesma coisa. Por que não? Você vive, tipo assim, num mundo virtual o tempo inteiro. O celular, ela não fica só mexendo, ela se alarga, conversa, tipo, exatamente. Você fica ali só com teus amigos, você não faz ali, nada. Você vive ali, ó, você vive ali o tempo inteiro. Você não brinca, você não tem uma vida, uma infância. Mas é que aqui eu não consigo brincar, entendeu? Você sim tem um vizinho na frente de casa que você nunca foi brincar. Mas aqui na rua é cheio de noia. Vamos resolver isso aí, vai galera, vai. Vamos. O que você acha que ficaria bom, Paty? O que você acha que tem que ser feito? Ele precisa chegar, fazer as tarefas. Eu faço. Ajudar em casa. Eu faço. Oi? Não. Oi? Não. Oi, oi. Ih, rapaz. Quarto sempre arrumado. Eu não arrumei aquela mesa que é toda a vida virada com o João Caetano, nem ficar te brigando com você. Mas eu tenho uma garrafa de água lá. Não, hoje sim. Verdade. Mas os outros dias. Verdade. E calçado e chinelo por pela casa. Dois. Que eu brigo sempre com ele, porque ele chega e ele larga tênis. Vamos fazer o seguinte, então, ó. Vamos fazer o seguinte. A gente viu que o Gabriel tá no computador. Eu entrei lá no quarto dele. A cama dele tá bagunçada, tudo jogada. Ele vai ter que sair do computador e não vai poder jogar. Exatamente. Então vai ser assim, ó. Cheguei ali, Gabriel tá no computador. Eu vou vir aqui no teu quarto tá arrumado. Você vai ter que desligar teu computador e ficar pelo menos 1 hora sem jogar. Só porque teu quarto tá bagunçado. Mas posso ficar no celular daí então? Não. Não. E outra então, coisa, assim, melhor assim. Diminuir o horário também, porque tá demais esse horário dele. Mas eu acho que melhor assim. Ele chegou da escola, primeiro faz lição, depois ajeita o quarto dele. Depois tira uma soneca. É, dá pra tirar uma soneca pra descansar. Não gosto de dormir. Daí depois pode jogar. Isso, mas não até 10h30 da noite mais. Até que não. Não, até às 7 é o suficiente. E depois ficar passando um tempo com a família. Como fica até 7? Mas então, eu vou chegar em casa e fazer as lições. Sim, você vai dar 2 horas. Se eu dormir, vai ficar 4 horas. Eu vou ficar 3 horas jogando só. Oh, mas mais do que suficiente, meu filho. Vai, você 8, tem 9, anos. Então vai 8, 9. Não. 8 máximo. 8 horas. 8 e meia. Não, 8 e meia. 8. Porque daí você pode passar um tempo com a gente também. Isso. 8 e meia, então eu concordo. 8 e meia. 8 e meia? 8 e meia. 8 e meia, beleza. Fechou. Fechou. Ah, vocês não me entendem. O João é a única pessoa que me entende de eu ficar no computador. Não, eu quero ser pro player de Fortnite. Mas é que você nem se dedica pra isso. Eu me dedico, velho. Não, eu não vejo você se dedicando. Eu me dedico. Não. É, é pra você ter mais, véio. Você joga todo dia, você tem 15 mil pontos, velho. Você joga todo dia, o dia inteiro, pra você ser profissional já há muito tempo, né? É. Mas enfim, eu apoio, eu quero que você seja profissional, você já tem tudo, velho. Tudo que uma pessoa precisa ter pra ser profissional, você já sim tem, entendeu? Agora só, enfim. Agora só, entrei em um time agora. Tem um time agora, né? É verdade, pessoal. Inclusive, se tiver o dono de algum time de Fortnite aqui querendo meu irmão, vai aparecer um monte de inscrito mandando mensagem querendo o Gabriel. Um time profissional, gente, time grande aí, quiser o Gabriel, ele joga bem, tem 5 mil pontos na arena, não joga muito arena, né? Começou a jogar agora. Mas enfim. Gente, resolvido, pronto, tudo certo, organizado, podemos parar a briga por aqui. Quis mostrar tudo isso aqui pra você entender que nas famílias a gente pode se resolver tudo conversando, no maior tranquilo, não precisa ficar bravo um com o outro, entendeu? Sempre tem uma pessoa ali no meio que vai ter que chamar todo mundo a conversar, já tá tudo resolvido, tudo certinho aqui. Vamos lá, pede desculpa um pro outro, vamos lá, abraço. Desculpa. Vai logo, vai. Abraço. A mãe fica abraço. Pronto, gente, isso aí. Enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, velho. Quem gostou, por favor, estoura esse vídeo de like. Eu tô com a testa branca ainda, porque eu me queimei, ó, nada a ver com o vídeo. Tamo junto, de verdade. Obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final, velho. Eu vejo vocês amanhã, porque eu vi novo todo dia. Se inscreve no canal do Gabriel, que tá aqui na descrição. Valeu, falou e tchau. Tchau.